Então, cheio, meus amigos. Meu macho, onde vai ganhar o time lá? Imagina pra lá do imposto, né? O cara velocidade, hein? O cara nem vê quando vê, tá lá naquele bag. Cara, como é que pode eu ver? Não, esse aí se não morrer. Que tchagem, meus amigos. Me de gala, pli, a fé, a vec, van. Pessoal, meu, eu sei que os querem tirar foto, mas era... Já vai sair lá, viu? Pula desse cara aí, pro Fabio Menezes, lá na companhia. Meus amigos, meus amigos, se tem de charge. Tu vai pegar o meu zinho com essa ilha, Zop. Eu tô vendo de novo.